minha garganta tá seca. Nosso destino hoje é uma cidade mineira de 8.200 habitantes. Estamos apresentando... Não sei o que falar. Nós vamos trazer. Gostosa. Você é linda. Não dá pra acreditar. Engraçadíssimo. Nós estamos em Angra para contar uma dessas histórias. Vanessa Domingos perdeu um filho, avó e mais 9 parentes. E nós viemos até aqui para trazer o nosso apoio às vítimas. Pensa numa obra atrasada, 30 funcionários trabalhando ao mesmo tempo, mas pensa mais atraso, mais confusão, muita bagunça. É massa, é concreto, é ferro, é pedreiro, é andaime, é uma loucura, tudo uma loucura. E ó, vou te falar, falta muito pouco pra ter que entregar uma casa que nós nem começamos o acabamento. Defesa Civil Emergência, boa noite. O que, Bananal? Oi. Ah, o que? Carioca. Ah, vamos enviar, já estamos enviando a equipe. Equipe de emergência está subindo ao Nós recebemos a missão de subir para o Morro da Carioca, que tinha caído uma casa. Eu fui ver o que estava acontecendo, não queria deixar minha avó, porque minha avó é doente, sem tuberculose. Subimos com água até a barriga, a escada muito forte, água muito forte de barro, e chegamos até os escombros da primeira residência. E nós passamos a subir ao morro. Nisso, nós encontramos algumas pessoas descendo, mães descendo com as filhas. A tacada de 4 andares foi em cima dela e eu consegui viar. Mas na hora que, mesmo tempo querendo viar pra cá, querendo pular de volta pra salvar minha avó, meu filho, todo mundo. Não, não, não sobe, tá muito perigoso! Não sobe, não, não! Só que a outra casa veio por cima. Não! Porque acho que não chegou a hora, porque acho que Deus não quis. É uma dor que... pode ser que cicatrize, pode ser que não. Mudando de assunto, para dar um toque mais moderno ao guarda-roupa, nossa arquiteta decidiu aplicar um laminado em cima da madeira. Para fixar essa placa sem nenhum tipo de problema, só mesmo usando um material de qualidade como a Cascola, líder em colas de contato do mercado. É minha lei, é minha questão, virar esse mundo, cravar esse chão. Não me importa saber se é terrível demais. Quantas guerras terei que vencer por um pouco de paz. E assim, seja lá como for, vai ter fim a infinita aflição. E o mundo vai ver uma flor brotar. Hoje o programa tá engraçado. My mama told me when I was young, we're all superstars. She pulled my hair.
Tem sentido se tiver você. Mesmo se a gente quisesse, a gente não teria feito uma história tão bonita. Traz seus filhos pra cá pra ver onde que você começou, entendeu? Tem uma borboleta. Pode abrir a porta. Uma viagem ao coração da segunda maior floresta do planeta. Minha jornada pela selva amazônica começa em Manaus. Mas eu quero que você conte pra gente um pouco da sua família. Quem mora aqui nessa casa? Esse pepino, eu vou ter que descascar esse abacaxi aqui sozinha, né? Mas como dizem que eu falo muita abobrinha? Eu acho que chama, assim, modesto cordão cheiroso. Não, eu não ouvi isso. É
Mas não ligo, não. Porque, na verdade, eu sei que eu sou é um docinho de coco. Meu docinho de coco. Não, mas agora é sério. Eu vou arregaçar as minhas mangas e vou à luta. Nunca desista do seu sonho. Obrigado, meu pai, por me ensinares a sonhar eternamente. Foi uma das melhores sessões de cinema que eu já assisti, porque você se sente realmente dentro do filme. O mais legal é que eu posso controlar a intensidade dos movimentos. Muito confortável e muito divertido. É diferente de tudo que eu já vi.